Fala, senhores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Cara, hoje eu vou reagir aqui a um vídeo, tá? Deixar ele um pouco alto aqui. O nome do vídeo é A Sujeira por Trás das Resinhas de Perfume, cara. O canal é o Gotas de Delírio, né? Gotas do Delírio, interessante esse nome. É um canal pequeno, ele tem 3 mil inscritos. Só que em um mês esse vídeo conseguiu ter 40 mil visualizações, cara. Então, assim, parabéns ao canal Gotas do Delírio, tá? E dar os parabéns de poder ter essa franqueza, né? De colocar aquilo que todos nós estamos cansados já, né, gente? Essa sujeira que tem por trás das resenhas dos perfumes, né, gente? E vamos lá, eu vou ver aqui algum um vídeo de 18 minutos, não sei se eu vou ver tudo aqui, mas vamos lá. Olá, pessoal do canal Gotas do Delírio. Meu nome é Ronaldo Piazza e hoje, pessoal, eu vou estar fazendo um vídeo aqui para relatar para vocês aí que eu gosto de estar sempre informando o pessoal aqui do meu canal aqui alguns acontecimentos que vêm acontecendo aí durante a semana, durante esses dias aí, e eu gosto de deixar sempre vocês informado sobre as coisas que vão acontecendo aqui durante esses dias aqui no meu canal, tal. Então, pessoal, teve uma empresa que eu achei até assim difícil. Geralmente mais é eu que procuro, né, entrar em contato com as empresas, mas nesse dia foi uma empresa que entrou em contato comigo. E essa empresa, pessoal, pegou e falou assim: ó, Ronaldo, cara, nós somos da empresa X, não vou estar falando o nome da empresa aqui, né? A gente gostou do seu conteúdo, tal, né? Porque a gente viu, a gente tava, o setor de marketing estava analisando o seu canal aí, e o bacana é que a gente achou que você não cobra nada para poder fazer resenha nem nada, tal. Eu falei: não. Cara, vou dar um parênteses aqui. Você viu, uma empresa contactou ele aí, né? Tá, porque você não cobra, né? E assim, gente, o que que é? Bom, vamos lá. Gente, a propaganda mais barata que uma empresa pode ter é a propaganda de um youtuber, porque ela não paga nada. Se ela mandar produto, os produtos saem muito barato para ela, porque se ela fabrica os produtos, o custo é muito baixo. É óbvio, tá? Eu não tô falando nenhum disparate aqui. Então, cara, propaganda, mandar produto pro YouTube, pedir pro YouTube resenhar, isso aí é a propaganda mais barata que tem. Fora que o vídeo ainda fica rolando lá anos, meses, né? Tal, então, assim, cara, eu acho que as empresas deveriam valorizar mais os YouTubers, tá? Valorizar mais nesse sentido aí, porque, vamos dizer assim, cara, é muito barato para elas, é muito barato para elas, muito, muito. Bom, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não, realmente, eu não cobro nada assim para mim poder estar fazendo resenha. Se a empresa tiver disposta a estar me enviando algum produto, eu vou lá e resenho, mas eu deixo bem claro que é do meu jeito de resenhar, que é da minha maneira, tal. Aí o pessoal lá pegou e falou assim: então, cara, bacana, a gente viu isso daí, porque tem youtubers, Ronaldo, que chegam a cobrar, cara, até 40 mil reais para estar falando de determinada marca, Essa é nova, você não sabia. Caramba, 40 mil reais, cara. O cara cobra 40 mil reais. 40 mil reais é bastante dinheiro, hein? É bastante dinheiro. Caramba, 40 mil reais pra fazer. O negócio é forte, hein? O negócio é forte. 40 mil reais pra fazer propaganda, rapaz. Esses caras estão ganhando dinheiro, hein? Os caras estão ganhando dinheiro, cara. Os caras estão ganhando dinheiro. Mas vamos lá, vamos lá. determinada empresa, tal. Aí eu não entro nesses méritos, quem cobra, quem não cobra, isso para mim não me interessa. O youtuber tem direito de cobrar se ele quiser, eu não acho bacana, eu não cobro, mas Sim, concordo também com ele. Concordo. é um direito de cada um, né? Mas o que eu achei mais bacana é que a empresa até sabia valores, né? Então é uma coisa assim que é por isso que eu sempre falo, pessoal, os bastidores. Gente, na verdade é uma só. Isso é uma indústria, né? Isso é uma indústria que, infelizmente, quando chega algo exacerbado, acaba tirando a limpeza do hobby, a limpeza do game.
e se espalhando a sujeira, né? Como ele está falando aqui, entendeu? É, a realidade é essa, mas vamos lá, vamos lá. Bastidores de resenha de perfume é bem sujo mesmo. Ah, então, a gente conversando tal. Ronaldo, vamos. É, os bastidores de resenha de perfume é bem sujo. Gente, eu quero deixar claro aqui que toda profissão, toda categoria tem o seu bastidor de sujo. Seja advogados, seja qualquer profissão, vai ter a pessoa do bem, vai ter a pessoa do mal, vamos dizer assim. Vai ter o cara que tem ética e o cara que não tem ética, tá? Essa é a realidade. Quando eu falo ética, eu não digo empresas que passam por problemas, que muitas vezes atrasam produtos, às vezes estão em dívidas, abre falência. Isso aí, qualquer empresa pode acontecer, gente, tá? Eu não estou falando isso de problemas. Eu estou falando da falta de ética no modo nocivo. Aquela coisa que tem, vamos dizer assim, existe o interesse em lesar. Tá? Não falando de problemas que empresas têm e tal, isso aí, normal, qualquer empresa passa por problemas, tá? Eu tô falando da podridão mesmo, do negócio sujo mesmo, que tem negócio. Então, todo nicho, né? Eu tô falando de perfumaria de nicho, tô falando nicho, entendido pela palavra nicho, tem a pessoa que tem ética, a pessoa que não tem, enfim, isso aí é normal. Tem a sujeira e tem a limpeza, né? Vamos dizer assim. Tem o sujo e tem o lavar também. Bom, vamos lá. Amadurecer uma ideia aí de você estar tá falando dos nossos perfumes aí no seu canal. Eu falei, não, bacana, tal, né? E, Ronaldo, a gente pode te dar algumas dicas, cara, para você tá conseguindo alcançar mais um público maior, tal. Então, pessoal, eu aceito qualquer tipo de crítica, qualquer tipo de conselho que vá fazer melhorar esse canal mas assim, pessoal, sempre eu aceito algumas coisas, mas determinadas coisas, se for muito invasivo, também eu. Cara, eu vou ter que abrir um parênteses, 40 mil visualização em um mês é muita visualização, cara. Tem canal que tem 1 milhão de inscritos aí, não engaja isso, é um absurdo. Engaja, tem canal que tem 1 milhão de inscritos aí de perfumes aí, mas o cara engaja 10 mil, 15 mil, entendeu? Então assim, um cara que tem 3 mil inscritos, o cara engajar 40 mil no vídeo, cara, eu tive que parar e analisar. Parabéns ao Gotas do Delírio aí para colocar gotas de frescor na nossa tristeza, né? Gotas do delírio. Parabéns, viu? Bom, vamos lá. Eu já falo para a empresa, falo, ó, não, porque eu resenho a real. Aí essa empresa tal pegou e falou assim, então, Ronaldo, porque você precisava melhorar um pouco a sua thumb para poder chamar mais um público específico. É, aqui a empresa fala que ele, no rodapé ali falou que não pode falar real. Vamos ser sinceros. A realidade não pode falar, tá? A realidade não pode falar. Assim, o que que eu falo? É uma empresa, eu não estou falando o nome, né, dessa empresa, mas você vê que tem esse comportamento no mercado, infelizmente, tá? Ó. Tal, né? Eu falei, não, bacana, tal, eu tenho que ver isso mesmo. Já teve alguns inscritos do meu canal que já me falaram que é para mim melhorar mesmo a thumb. Eu acho bacana, mas isso vai me disponibilizar mais tempo. E eu assim, eu gosto de fazer a resenha, o bate-pronto e do jeito que saiu, saiu. Então, mas é uma coisa que eu tenho até pensado nisso para poder fazer uma edição mais bacana, tal. Aí a empresa, pessoal, pegou e falou assim, Ronaldo, e você está disposto a responder um questionário da empresa aqui, com algumas perguntas? Eu falei, uai, eu achei estranho e tal, mas falei, não, posso, respondo sem problema nenhum. Aí, pessoal, eram umas 10 perguntas. A primeira pergunta que eles mandaram para mim responder foi assim, através de qual rede social que você chegou até os nossos perfumes, aos nossos produtos? Pessoal, aí eu falei para os caras, falei, pessoal, ó, eu não conheço os produtos de vocês, foram vocês que entraram em contato comigo, né? Aí eu falei, ó, e eu estava também atrasado para algumas coisas que eu tinha que fazer. Eu falei, pessoal, eu não estou tendo tempo. Aí eu não sei se a empresa não gostou da maneira do que eu que, do, do, da maneira que eu agi. Falei, ó, eu não estou com tempo agora, e essa pergunta não faz sentido, tal. Tá? Bati a real, igual eu faço com qualquer empresa.
Aí, eu não sei se a empresa achou que eu tava sendo arrogante, alguma coisa assim. Aí, acabamos que a gente não se entendemos. Porque eu falei, ó, pessoal, e outra coisa. Se tiver a disponibilidade de me enviar o produto, ó, eu não passo pano para a empresa. Se o produto não for parecido, no qual os perfumes são inspirados, eu falo. Agora, se vocês achar que o meu vídeo está sendo ofensivo, eu nem não lanço no canal, eu nem não falo, eu não tenho interesse em prejudicar nenhuma empresa, igual eu sempre falei, né? Mas aí, pessoal, então aconteceu isso daí, aí a empresa pegou e falou assim: ah, Ronaldo, então no momento a gente acha que então não vai ser viável, porque a gente vai ter um custo de envio e tal. Conclusão: a gente não, eles não vão me mandar o produto, eu não vou resenhar e eu não vou falar dos produtos aqui. Não teria problema nenhum. É, bom, não se encaixou aí, né? Não se encaixou, vocês viram aí o que ele falou. Eu acredito, sim, nisso aí, né? Eu acredito no, eu tô acreditando, tá? Me falar, mas eu acho assim que tem que ser do meu jeito, porque o canal esse canal é um canal bem simples, tal, mas o que eu É que é difícil ser do jeito do YouTube, porque tem que ser, eles querem assim, e eu concordo, tem que ser do jeito dele. Mas é difícil porque a empresa está te mandando produto para você ceder um espaço no YouTube, entendeu? O espaço é para a empresa dela. Então é como se você fizesse uma propaganda. Então, já que você vai fazer a propaganda, ela quer, como ela vai te pagar ou ela vai te mandar algum produto, ela está alugando aquele espaço. Naquele espaço você vai ter que cumprir as regras dela. Então fica esse conflito de interesse aí, né? Esse conflito de interesse aí. Mas vamos lá. mais fiquei impressionado é como eu acho que assim que ele cotou com alguns aí e os youtubers cobram igual ele falou, foi ele que falou, eu tenho os áudios, tem tudo da nossa conversa, que tem youtuber que cobra até 40 mil reais para falar de uma empresa, de uma marca. Tem um YouTube que cobra até 40 mil reais para falar de uma empresa. É bastante dinheiro, hein? É bastante dinheiro. É, deve ser os YouTubers maiores, não? Com certeza. Com certeza. 40 mil é bastante. Bom, mas vamos lá. Tal. Agora, pessoal, eu me pergunto, eu faço essa pergunta para vocês aí. Que credibilidade com um youtuber ou que uma empresa pode passar um youtuber aqui, que credibilidade que ele pode passar, sendo que ele recebe para falar de um produto? Tá aí. Eu falei isso aí no meu vídeo que visualizou bastante, tá tendo bastante engajamento. O nome do vídeo é Tempo de Fezes, tá? Eu coloquei esse título mesmo aí, Tempos de Fezes na Perfumaria. Vou deixar aí marcado aí depois você vê, o vídeo tá bem bacana. E é difícil mesmo, entendeu? E tem outro vídeo meu também, eu vou deixar marcado, você está sendo enganado, você não sabe. Top 10 perfumes para um YouTube, de um YouTube não vendido. Assim, gente, só cai quem quer, só cai quem quer, tá? Vamos lá. Então, pessoal, é um vídeo que eu vou estar tentando alertar vocês sobre essas resenhas tendenciosas à venda de perfume. Eu sou uma pessoa apaixonada por perfume, por resenhar fragrâncias, mas eu não sou vendedor de perfume. O meu canal para essas empresas não dão lucro, porque o meu objetivo não é vender perfume. Eu quero catar o perfume, destrinchar o máximo possível. Aí, se o perfume se você achar que tá bacana, que foi aquilo ali mesmo e você comprar, aí já é você que vai decidir. É isso aí. É, o canal dele tem um outro perfil. Ele não fez canal para ganhar dinheiro, tá? Ele não fez canal para ganhar dinheiro. Ele fez um canal como no início dos anos 2000. Eu seguia pessoas assim, né? No início dos anos 2000, né? O celular de qualidade de 1P, lembra? Tinha lá vários antigos aí, né? Que não tinha isso aí aquela época de montar canal para ganhar dinheiro, né? Para ficar ganhando produto, ganhando dinheiro, não tinha. E ele quis montar o canal assim, só como hobby, para falar do perfume, porque ele gosta muito. Só que, infelizmente, a sombra da sujeira acabou chegando até ele aí, e ele ficou aí nessa situação, entendeu? Nessa situação complicada aí, mas vamos lá.
eu não, por isso que eu não fico, cupom de desconto, cupom de não sei o quê. Então, pessoal, acontece algumas coisas que a gente fica até bem chocado mesmo, assim. Porque, por exemplo, assim, esses dias, eu não consumo tanto colegas de resenhas de perfume, mas embora... Hoje é até difícil. Hoje é até difícil você comprar um perfume, porque todo perfume é bom, todo perfume é maravilhoso, todo perfume é incrível. Todo mundo só fala bem dos perfumes, não existe perfume ruim. Então, assim, você vai no canal e tem gente falando perfume bom. Outro é bom, é excelente, perfume disso, perfume daquilo. Não tem ninguém falando a realidade, tá tudo... Eu não sei o que acontece. A perfumaria só tem perfume bom, perfume bom, perfume bom. Então, assim, como você vai escolher? Não tem como, né? Entendeu? Por exemplo, o cara tem que fazer uma avaliação de notas quando vai fazer o perfume. Por exemplo, esse perfume vai de 10 de 10, pois o perfume é uma nota 7, porque eu acho esse perfume, ele não tem muita fixação, eu acho esse perfume não tem a cultura adequada. Abaixa a nota, tá? Todo mundo quer destruir a empresa, não quer destruir o perfume, mas dá uma baixadinha na nota ali, entendeu? Seja sincero com as pessoas, né? Entendeu? Eu mesmo, quando eu faço vídeo de perfume, galera, esse perfume aqui assim, assim, assado, entendeu? Olha, vai ganhar uma nota aí um pouco menor por causa disso. Se você não gosta desse estilo, eu não recomendo. Não recomendo você comprar. Então, assim, eu acho que você tem que ser verdadeiro. É claro que não existe ninguém 100% verdadeiro. Não adianta, isso aí é balela. Mas o que acontece? Você pelo menos tem que transparecer algo de verdade, alguma coisa ética para as pessoas que você está fazendo o vídeo. Porque se você monta um canal, não é para você, é para as pessoas que vão ver. Entendeu como é que é? Então não adianta você montar um canal e ficar só falando o que não convém para as pessoas. As pessoas vão ver e vão sair do teu canal. Ó, vamos lá. Pessoal, um vídeo desse pessoal aí chega pra mim, porque você entra lá, você coloca perfume Malbec do Boticário, vem todos esses vídeos aí que o YouTube mesmo sugere pra você. E esses dias, pessoal, eu vou ter até, eu até marquei aqui, porque o negócio é o seguinte: tem um cara aí, ele, só pra vocês terem uma noção de como são sujas as resenhas de perfume hoje em dia. Tem um youtuber aí e uma empresa, né, de perfumes contratipo, eles andaram se trocando farpas aí, porque esse vídeo chegou até mim. Esse negócio de treta com empresas de contratipo sempre teve, tá, gente? Sempre teve. É uma tretaiada que não acaba nunca, isso aí. Volta e meia estoura uma bomba. É com tube grande, tube pequeno, é uma confusão danada. Aí tem a esquerda do perfume, tem a direita do perfume, aí joga nos grupos, aí joga em grupo de lavar roupa suja. É uma confusão danada. Sempre teve esse tipo de briga aí com, né, negócio de... Ah, né, não sei o quê, uma confusão danada. Mas vamos ver. Né? É de uma empresa com um youtuber aí bem grande mesmo aí. Um bem referência aí, né? Aí o que acontece? Ele diz... Era o perfume... o perfume Myself, de Yves Saint Laurent, que uma empresa tinha lançado o contratipo... E ele, como não tem parceria com essa empresa, ele foi lá e falou: ó, não tem nenhum perfume desse contratipo ainda do Myself de qualidade no mercado. A empresa se achou no direito de criticar o youtuber. Nesse ponto, eu sou obrigado a concordar com o youtuber, porque ele é livre para falar o que pensa, pessoal. Vocês estão entendendo? Por isso que eu falo, essas empresas, elas não aceitam críticas. Tem essa empresa aí do algarismo romano, que o cara sugeriu que eu tirasse alguns vídeos meus do canal, que eu começasse a falar bem dos perfumes, mesmo se os perfumes não parecessem, que é para o pessoal começar a querer me enviar produtos. Pessoal, não trabalho dessa forma. Nossa, que confusão, cara. Mas ele tem 3 mil inscritos já dessa confusão toda. Imagina se ele tivesse uns 50 mil, 100 mil inscritos. Imagina a confusão que ia dar, hein? Meu Deus do céu. Eu trabalho com a verdade. Vocês estão entendendo? Se o perfume for bom, ele vai vender através da minha resenha ou não. Vocês estão entendendo? Aí, essa empresa, olha só o quanto é sujo e o quanto não tem credibilidade, nem youtuber, que é jabazeiro, nem empresa. Porque aí, o youtuber pegou e falou que eles trocaram farpas, depois a empresa, pessoal, queria contratar o serviço do youtuber. Porque o cara vende mesmo, o cara é um excelente vendedor de perfume.
É, se o cara é um excelente vendedor, a empresa vai querer que ele vende cada vez mais. A empresa está ali para ganhar dinheiro. Essa é a realidade. Agora, existe uma linha tênue, né? No caso, perdão, tênue, de como ele está vendendo esses perfumes, né? Aí eu não sei, né? Entendeu? Ó, vamos lá. Eu tiro o meu chapéu para esse cara, porque o que ele fala no canal dele vende mesmo, e as empresas vivem de vendas. Vocês estão entendendo? Então, eu tiro o chapéu para esse cara, porque ele é um excelente vendedor de perfume. Vocês estão entendendo? Agora, resenhar um perfume, aí já é outra coisa. Vocês estão entendendo? Agora, então, pessoal, é muita sujeira. É muita sujeira. Tem um cara aí, eu apelidei ele de Mente Fragance, porque ele mente demais. Então, nada mais que uma. Ixi. Bom, mas esse cara que ele citou aí, esse cara cresceu bastante, né? Agora a galera, é sempre assim, né? A galera tem um canal bom, um canal engaja, aí o cara começa a fazer muita parceria, a galera já começa a não gostar do cara, mas assim, é complicado isso aí. É complicado. Bom, eu também não sei qual que é a postura do cara, se o cara mudou também. Eu sei quem é, quem tá falando aí. Pessoa que mente demais, mente fragrance. Ele foi lá no canal dele e ele lançou um perfume, pessoal, com o título do perfume. É o perfume que parou o salão de beleza e uma loja. É, um perfume que parou um salão de beleza, uma loja, um perfume que parou não sei o quê. Pode acontecer de parar? Pode. Pode. Pode acontecer. O problema é o excesso, né? Que usam essa estratégia para vender, entendeu? Fica toda hora falando que o perfume parou uma balada, parou um campeonato, parou o Brasil, parou o mundo, parou uma cidade, parou o interior de São Paulo. Tudo bem, parou a festa. Um perfume, eu acredito, um bom perfume, ele chama muita atenção por vários aspectos. Eu já cheguei a usar um perfume, realmente, o perfume chamou bastante atenção. Mas assim, o negócio é excesso toda hora. O perfume parou não sei o quê, parou não sei o quê, parou não sei o quê. Os caras acabam se queimando de bobeira. Entendeu? Os caras acabam se queimando de bobeira. Porque os caras usam esse tipo de código aí, esse tipo de atitude, toda hora, toda hora, toda hora, forçando a venda do produto, entendeu? Forçando a venda do produto, entendeu? Aí acaba perdendo a credibilidade, mas vamos lá. Uma loja de roupa. Vocês estão entendendo? Ele usou um perfume lá, de uma empresa aí, né? E o perfume parou o salão de beleza e parou a loja de roupa. Pessoal, vocês ainda estão acreditando nisso ainda? Porque assim, é uma coisa tão. E esse cara, ele é tão mentiroso, que eu apelidei ele de Mente Fragrance, porque ele mente demais. Ele lançou um vídeo de um perfume lá do. Inclusive, eu tive que marcar aqui o título lá. Do perfume. Bleu de Chanel, de uma empresa aí. Aí ele pegou e colocou lá no título assim, ó: os fãs do perfume Bleu de Chanel vão pirar. Lançou lá no Instagram. Aí o que que acontece? Quando ele foi fazer um vídeo lá dos perfumes que ele não recomendava, de empresa que ele tinha até parceria, ele falou que ele não recomendava esse perfume Bleu de Chanel dessa empresa aí que ele tem parceria. Aí a galera falou: ó, mas lá no Instagram lá você fala que os fãs do perfume Bleu de Chanel vão pirar e aqui você não recomenda? Vocês estão entendendo? E eles entram em contradições. É porque faz muita parceria, muita informação e acaba entrando em contradição. Acaba entrando em contradição, é isso que ele falou, acaba entrando em contradição, porque é tanta parceria, tanta empresa, é tanta que o cara não consegue, o cara, dependendo do nível do cara, o cara tem que ter uma estrutura para trabalhar em cima do marketing, saber o que fala, em cima de técnicas de persuasão, se ele faz, entendeu? Se ele tem isso, então assim, o cara, não sei se o cara usa o YouTube como segunda fonte de renda, não sei o que que ele faz, mas dependendo do que ele fizer, ele vai acabar se perdendo, e ele acaba se perdendo, acaba se queimando. Ou seja, pode ter um número de inscritos altos, mas o canal não tem retenção. O canal não tem retenção, o YouTube não indica mais os vídeos do cara, porque ninguém mais tem interesse naquele canal.
Aí até eu vi os comentários lá, que nesse perfume que ele falou que parou uma loja, que parou o salão de beleza lá, até nos comentários tem um cara lá que eu rachei o bico da resposta. Ele falou, ó, usa esse perfume, esse perfume aí pode parar a guerra, né? Porque, pessoal, são mentirosos, eles são vendedores de perfumes. Vocês estão entendendo? Não caiam nessa, não. Vocês estão entendendo? É isso que eu sempre falo. Meu canal é um canal bem boicotado, até não, nem ia falar isso daí. Por exemplo, assim, mais de 60% dos meus perfumes eu compro, comprei no site Girofertas. Beleza. A Girofertas falou que ia me enviar alguns perfumes para mim poder estar fazendo resenha. Falei, bacana, beleza. A Girofertas que falou que ia me enviar alguns perfumes. Esperei um mês, dois meses, entrei em contato. Ô, pessoal, vocês esqueceram de mim e tal? Aí o pessoal lá da Girofertas, então, as nossas parcerias estão não estamos mais com parcerias com novos influencers. Aí eu falei, pô, mas vocês que falaram que ia me enviar o perfume, vocês pegaram minha documentação. É muito difícil, né? As empresas ficam mandando perfume para canal muito pequeno, né? Entendeu? Geralmente, é difícil, acontece de mandar, mas vamos priorizar canal grande, que tem mais view, mais visualização. Documentação, meus dados, meu endereço, para depois me fazer uma cachorrada dessa. Vocês estão... Olha lá, tá vendo? Falaram que enviar o perfume e não cumpriram. Estão entendendo? Mas por quê, pessoal? Porque essas empresas, elas têm parceria com esses outros caras que não concorda da maneira que eu trabalho aqui, que eu trabalho com a verdade. E outra coisa, pessoal, por exemplo, assim, a Girofertas, sempre comprei perfumes na Girofertas. Vamos passar aqui, só vou ver. Ah, porque com não sei o quê. Não, eu não quero. Se a empresa me manda o produto, eu vou lá e resenho. Caso contrário, eu vou lá e compro. Vocês estão entendendo? Eu vou lá e compro o perfume. Vocês estão entendendo? Já me lasquei muito por causa de resenhas. Bom, já vi aqui uns 15 minutos, né? O vídeo já tá bastante grande aí pra vocês também, mas já vi aí quase ele todo aqui. Cara, o canal do Gotas do Delírio tem 3,29 mil inscritos. Mais uma vez, parabéns a esse canal, mostrando a sujeira pra trazer resenha de perfumes, no, né? Eu fiz um vídeo também aí falando sobre a sujeira das casas, das marcas de perfume. É bom você ver. O título é: se você está sendo enganado, você não sabe, vou deixar aí na caixa também. Aí eu não falo da sujeira das resenhas, eu falo da sujeira das marcas também, que sujeira eu erro, não falta. Tá, galera? Mas tem muitos, ó, 40 mil visualizações em um mês, então assim, muita coisa. Tá, e tem quase 1.000 comentários, cara, quase 1.000 comentários. Tem muitos comentários, eu gostaria de ler. Aqui, deixa eu ver os comentários aqui que visualizou bem. Sou viciada em assistir vídeos de resenhas. Tem uns que falam que o perfume é ótimo, maravilhoso, com a cara de nojo, mas a boca dizendo uma coisa e a expressão dizendo que não presta. Que coisa, né? Essa daí é complicada, é isso mesmo. Bem, eu sempre fui viciado também em assistir perfume, comprar perfume. Eu acho que todo YouTube sempre foi uma pessoa que gosta muito de perfume, está falando daquilo que tu gosta. Eu gostaria de comentar esses comentários aqui, ó, que tá bem interessante, mas, galera, é o seguinte, não caia nessas coisas, não caia nisso, tá? Eu não tô aqui para criticar canal, empresa nenhuma, nem YouTube nenhum. É só a minha reação a um vídeo que não estou tentando surfar na onda desse vídeo aqui. Eu só acho que eu quero fazer uma reação. Eu estou fazendo uma utilidade pública fazendo esse vídeo para mais pessoas possam ver o vídeo do Gotas do Delírio através do meu canal aqui, né? E alertar vocês para vocês não cair nessa. Vocês ter consciência na hora de comprar um produto, um perfume, entendeu? E saber que também tem muita sujeira. Tem muita coisa bacana, muita coisa legal, mas também tem muita sujeira e você não pode cair nela. Tá bom? É só isso mesmo. E muito obrigado por você ficar por aqui até esse exato momento. E eu espero ter te ajudado aí também a fazer parte desse ambiente. Tá bom? Um abraço perfumado. Fui. Tchau, tchau.